Ser um lobisomem é uma maravilha. O problema é que você tem que esperar o mês inteiro pra aproveitar, né? É por isso que você merece uma viagem para o Clube Lua, o resort apenas para lobisomens, localizado no lindo planeta Urano. Lar de 27, pode contar aí comigo, 27 luas. Agora você pode ser um lobisomem 27 vezes mais. E nosso ônibus espacial super avançado vai levar seu corpo peludo diretamente até o Clube Lua. Bocós. Peraí, lobisomens não sobrevivem no espaço. Se lascou. Lua, ganhador do prêmio Bala de Prata de Excelência. Oferecimento Luau, Liga Unificada dos Antilobisomens.